Olá, tudo bem? Bem-vindos aqui ao canal. Eu sou a Arita e hoje nós vamos falar um pouquinho das minhas compras e presentinhos do mês de julho e primeira quinzena de agosto. Tem muita coisa emocional aqui que eu quero mostrar para vocês, que assim, uns vão virar presentes, mas enfim, foram aquisições muito lindas nesse período, tá bom? A primeira que eu quero abrir, já mostrar logo, é uma coisa que eu fiz por mim, para mim, porque, né? Eu tinha um Kindle oitava geração sem luz embutida de uns 2 anos atrás e senti a necessidade de trocá-lo. Problemas? Não. Eu queria um Kindle com luz. Agora com o bebê, amamentando, às vezes eu tô deitada na cama, tudo apagadinho. Eu queria aproveitar esse tempo que eu tô parada e ficar lendo. E eu fiz a aquisição então do Kindle décima geração com luz na promoção da Amazon Day. Pegou um bom desconto, tem 4 GB de memória. Depois eu vou fazer um vídeo específico sobre ele. O meu outro era pretinho, falei, vamos ver o branco. Pelo que eu li, não suja muito. E eu, para ter esse cuidado com o Kindle, fiz a aquisição no Amazon Day também de uma capinha. E aquela capinha magnética que hiberna o Kindle quando você fecha. Então, tá aqui. Depois eu vou fazer um vídeo específico sobre ele. Eu coloco a capinha para vocês verem essa função. Mas eu adorei, tá bom? Então, depois desse carinho aqui, eu recebi de presente de um livro de uma autora aqui da minha cidade para o meu projeto de Leia Novos BR, dos livros nacionais, um livro chamado As Garras de Otton. Espero que eu não erre o nome dela. Chilua da Costa, né, da série Minha Proibida. Então veio aqui o livro. Depois eu deixo o link para venda daqui do livro dela, tá bom? Veio um totemzinho aqui, os personagens, marcador de página e uma dedicatória dela aqui para minha querida Rita, com todo carinho, Chilua da Costa, tá bom? Então esse livro aqui eu vou ler no mês de agosto e vou resenhar para o meu projeto do Leia Novos BR, tá bom? Ah, o pessoal mandou um monte de mensagem. E aí, o Henrique, o bebê, tá bem? Tá bem, tá bem. Gente, um beijo pelo carinho de todo mundo. E aqui, ó, uma capinha linda que eu ganhei da Juju. Juju, uma querida aluna minha. Tá aqui, ó. Muito parecida com uma outra que eu tinha. Eu acho que ela fez com colagem de bordado e tal. Toda costuradinha. Então, tá amassadinha porque eu trouxe na bolsa pra gravação, mas tá aqui, ó. Uma capinha de livro super fofa. E por falar em coisas fofas, agora eu vou falar do meu novo vício, que é o Elo 7. Você já conhece esse site? Eu fiz a compra de 4 objetos em lojas diferentes lá, que uns são para mim, para presente, para o bebê, enfim. Eu quero mostrar o presente que meu marido ganhou no Dia dos Pais. É, eu encomendei da Pug Mug Studio. Vou deixar aqui a imagem deles aqui. Essa caneca do paizão, pro Dia dos Pais, agora no mês de agosto, o paizão mais querido do mundo. Tá aqui, ó, o papai do Henrique, tá legal? Sei que dá um pouco de reflexo, mas tá aqui a caneca do paizão, ele recebeu de presente, me cedeu assim, todo chato, cuidado com a minha caneca para gravar seu vídeo. E eu também, como passou já o Dia das Mães, já foi em maio. Eu não podia encomendar uma caneca pro Dia dos Pais, eu não podia ficar sem a minha. A mãezona. A caneca da mãezona, com uma imagem minha do bebê e uma frase aqui atrás. Excelente para fazer cafuné, indispensável para encher de beijos, abraços e tudo que a vida tem de bom. Pug Mug Studio. A mensagem da caneca do Dia dos Pais também vem aqui atrás, está escrito assim, ó. O paizão mais querido do mundo. Eu adorei. Então, uma para ele, uma para mim. E nessa vibe de Elo 7, de família, da loja Pretty Craft, eu encomendei 2 cadernos grandes que eu vou transformar em diário. Esse aqui será o meu diário. Um diário que eu vou fazer nessa nova fase da minha vida, a partir dos 40 anos. Eu faço 40 anos em 2019. Então, tá aqui. Vou começar a usar no mês de novembro desse ano. É lindo. Vou mostrar pra vocês. Olha, tem elástico. Folha de guarda. Perfeita. As folhas, não dá pra ver, mas elas são pontilhadinhas. Acho que dá
são pontilhadinhas, 400 páginas. Vem um marcadorzinho de página aqui, dois marcadores internos. E como o Henrique, em março do ano que vem, faz, olha como já estou adiantada, faz um aninho, eu também encomendei um para fazer o diário dele, tá vendo? Ó, Henrique. Muito lindo. Gente, super recomendo essa loja. Eu queria muito que vocês dessem uma olhada lá, ó, folha de guarda, mesma coisa, 400 páginas. Eu fiz um diário dessa primeira infância, desses primeiros meses da vida do Henrique. E agora, quando ele fizer um aninho, eu fiz todo infantil, todo não sei o quê. Depois eu mostro para vocês num outro momento, num vídeo de maternidade. Mas esses dois eu assim achei capa dura, ó. Muito lindo, muito lindo. Então, eu escolhi um tecido mais neutro. Não quis pegar um tecido muito cheio de firula, né? Porque afinal, eu vou fazer as firulas dentro do diário. Mas esse daqui, completamente apaixonada. Tem o meu nome na frente e o do meu filho também, tá bom? Então, acho que é isso. Logo, logo eu volto. Ai, tremeu a câmera. Logo, logo eu volto com mais coisas para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de clicar no inscrever-se para receber as nossas notificações. Um beijo.